Sejam bem-vindas e bem-vindos ao Painel de Notícias. Eu sou Adriana Dutra e quero deixar você bem informado sobre decisões de destaque da Justiça Federal da Primeira Região. TRF1 entende que se aplica à candidata no pós-parto o entendimento do STF de que é possível remarcar TAF de candidata grávida. TRF da Primeira Região decide que laudo pericial realizado e assinado por fisioterapeuta é inválido para concessão de aposentadoria. Justiça Federal nega liminar que visava manter animal silvestre em convívio humano. Continue ligado, é a partir de agora. Para exercer qualquer função efetiva dentro da carreira pública, seja emprego ou cargo público, em órgão, autarquia ou empresa pública, você precisa ser avaliado e aprovado dentro das vagas em todas as etapas de um concurso público. É isso que está previsto no artigo 37 da Constituição Federal. E para garantir o acesso de todos, de forma democrática e isonômica, tanto a administração pública quanto os candidatos devem seguir as regras previstas em um edital. É o documento onde se encontram todos os detalhes sobre o processo seletivo, desde o número de vagas e cargos ofertados até as matérias que precisam ser estudadas para ser aprovado. Qualquer coisa que acontece fora do que está previsto no edital precisa ser validado pela Justiça, como no caso de pedidos de reaplicação da prova para candidatos com algum problema de saúde, ou mesmo candidatas gestantes ou no pós-parto. Confira uma história assim com Rafael Braga. Laísa Magalhães é concurseira. Fez a prova para perita da Polícia Federal em 2018 e não conseguiu finalizar a parte física porque teve cãibra na hora da natação. Na verdade, eu entrei com recurso administrativo, né, solicitando uma nova oportunidade de realizar o teste, mas só que foi negado. E, posteriormente, eu entrei com ação judicial para solicitar o retorno ao certame, né, ou então uma nova chance de realização do TAF. A concorrente conseguiu demonstrar no Tribunal Regional Federal da Primeira Região que, se não fosse a cãibra, poderia ter conseguido concluir e até passar no teste. Assim, esse ano eu consegui que o TAF fosse realizado novamente. Assim, o processo ainda está em andamento, né? E ainda espero conseguir fazer as próximas etapas do concurso. As ações que buscam resguardar o direito de concursandos são ajuizadas com frequência no judiciário. E são muitas as situações, como a da candidata em recuperação de parto cesariana que teve direito à remarcação dos testes de aptidão física para o concurso público do Corpo de Bombeiros do Estado de Mato Grosso. Ela sustentou que, por causa do parto, estava com a capacidade reduzida no dia da prova e pediu a aplicação de entendimento do STF de que é constitucional a remarcação de teste de aptidão física de candidata grávida à época de sua realização, independentemente de previsão em edital. E obteve sucesso. Por unanimidade, acompanhando o voto do relator, desembargador federal Souza Prudente, a quinta turma do TRF da Primeira Região entendeu que a tese se aplica, por analogia, à mulher que não tem ainda condições de retornar às atividades em virtude do parto. Agora uma notícia para você que está se preparando para dar entrada no pedido de aposentadoria pelo INSS. O laudo pericial, realizado e assinado por fisioterapeuta, é inválido para concessão de aposentadoria. Esse foi o entendimento da segunda turma do Tribunal Regional Federal da Primeira Região. Quem dá mais detalhes é Ana Paula Souza. O Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, recorreu ao TRF1 contra a sentença que concedeu benefício previdenciário de aposentadoria por incapacidade permanente com base em laudo de perícia médica realizada por profissional de fisioterapia. O INSS defendeu que a realização desse tipo de perícia é ato privativo de médico, conforme estabelecem os artigos 4 e 5 da Lei 12.842 de 2013.
O caso foi julgado pela segunda turma do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, sob relatoria do desembargador federal João Luiz de Souza. O magistrado destacou que, por ser a perícia médica procedimento indispensável para a comprovação de incapacidade do segurado e pretende benefício previdenciário de aposentadoria por invalidez, não se pode ser realizada em desconformidade com a disposição legal. Para o relator, ainda que o fisioterapeuta se prenda a critérios de ordem técnica, não é válida a realização da perícia médica por esse profissional, por se tratar de atribuição privativa da carreira médica, mostrando-se necessária a formação específica em medicina para tal fim. Ele ressaltou ainda que um profissional não legalmente habilitado, sem o conhecimento técnico necessário para aprofundar as particularidades do caso concreto, não fornece a certeza necessária para o julgamento do feito, pois se baseia em perícia que se mostra, no mínimo, frágil. O tráfico de animais silvestres é um assunto sério e que movimenta uma grande quantidade de dinheiro de forma ilegal em nosso país e em todo o mundo. De acordo com a WWF, uma ONG que atua nas áreas de conservação, investigação e recuperação ambiental, o tráfico de animais movimenta cerca de 10 bilhões de dólares por ano no mundo. Essa atividade ilícita perde em lucratividade apenas para o tráfico de drogas e de armas. O Brasil destaca-se nesse comércio ilegal, uma vez que contamos com uma grande biodiversidade animal, que é extremamente visada. De acordo com a Renktas, outra ONG que trabalha pela preservação ambiental, de 10 animais traficados, 9 deles morrem antes de chegar ao seu destino. Por isso, quem compra esses animais, mesmo que os trate bem, está contribuindo para esse mercado ilegal e faz com que vários outros animais continuem sofrendo nas mãos dos traficantes. Por isso, nem pensar em comprar um. E no caso de resgate, o bichinho deve ser encaminhado aos órgãos ambientais. Mas muitas vezes, quem está com o animal acaba se apegando e procura justiça para tentar ficar com ele. Quem conta uma história assim é Rafael Braga. A decisão da 7ª Vara Federal e Agrária do Amazonas confirma ser legítima a atuação do Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, o IBAMA, ao apreender e manter sob sua guarda um macaco. Ele estava indevidamente sob a guarda de uma mulher havia mais de um ano. A mulher tentou conseguir uma liminar para impedir que o IBAMA resgatasse e soltasse o animal na natureza, até que o caso fosse totalmente resolvido na justiça. A requerente afirmou ter resgatado um macaco, ao qual deu o nome de Júlio, há 13 meses, em uma casa no interior do Amazonas, e que criou fortes laços com o animal, tratando-o com zelo e cuidado. Mas, considerando as leis que protegem a fauna e o meio ambiente, os argumentos não foram acatados. Em trecho da decisão, a magistrada responsável pela apreciação do pedido de liminar escreve: os animais de quaisquer espécies, em qualquer fase do seu desenvolvimento e que vivem naturalmente fora do cativeiro, constituindo a fauna silvestre, bem como seus ninhos, abrigos e criadouros naturais, são propriedades do Estado, sendo proibida a sua utilização, perseguição, destruição, caça ou apanha. A decisão também enfatiza que animais criados sem autorização do poder público serão apreendidos e prioritariamente libertados em seu habitat ou, sendo tal medida inviável ou não recomendável por questões sanitárias, entregues a jardins zoológicos, fundações ou entidades assemelhadas para guarda e cuidados, sob a responsabilidade de técnicos habilitados. Ainda de acordo com a Justiça Federal no Amazonas, o afeto que a autora alegou sentir pelo macaco Júlio e a possível enfermidade decorrente da perda da posse do animal por si sós não justificam o adiamento da reintegração do macaco ao seu ambiente natural, uma vez que os animais silvestres apenas excepcionalmente poderão ser submetidos à guarda humana.
nossa última notícia é um convite para quem mora em Tocantins. É com você, Rafael. E a sede da Justiça Federal em Palmas recebe, até 17 de maio, a exposição de artes Encantados, do artista paulistano que mora na capital tocantinense, Adriano Alves da Silva, de nome artístico Adrians. São obras inspiradas na simplicidade da natureza coexistindo com o ser humano que nela se funde. Os trabalhos são realizados sobre papel triplex no formato 66 por 46 centímetros. A técnica utiliza grafite com uso de spray por meio de stencil. Segundo o artista, a série Encantados traz um protesto relativo à intervenção humana tanto na natureza quanto no patrimônio histórico e artístico. A exposição pode ser visitada gratuitamente no Espaço Cultural José Gomes Sobrinho, no mezanino do edifício sede da Seção Judiciária do Tocantins. Eu sou Adriana Dutra e esse foi o Painel de Notícias, um programa produzido pela Assessoria de Comunicação Social do TRF da Primeira Região, com reportagens de Ana Paula Souza e Rafael Braga. Operação de áudio, Lucas Lima. Coordenação geral, Ivani Moraes. E você, ouvinte da Rádio Justiça, tenha uma excelente semana e a gente se encontra de novo aqui na próxima edição do Painel de Notícias. Até lá!